qual que vocês chutaram lá da primeira questão? Eu chutei letra A, número 2. É, era 2, não era 2? Letra A. Eu chutei D. A minha deu menos 3 ao quadrado. É. Meu Deus do céu, o que que tá errado? Eu acho que o Cat D deu mais errado. Não, errado não, era de é prova de matemática, não era? A gente vai ter que perguntar pro Buba. Era quantas maçãs sobraram com o Daniel? Como é que foi ao quadrado o negócio? Deu menos 3 ao quadrado. Oi, rapaz, esse não é meu grande irmão do campo, Day Dog. Como é que você tá, hein? Ai, ah, e aí, meu irmão? Acabei de chegar na cidade. É, vem fazer o quê? Tá de transferência pra escola aqui ou só tá visitando? Ah, eu vim pra visitar aqui, mas sabe? Essa escola aqui é grande, eu gostei. É, aqui é madeirão, é gigante, mas tem pouco que aluno, que sabe? Mas você falou do seu irmão? Você é besta, é porque ele é de longe, né? Eu vou ficar pra lá. Esse aqui é o Catnap, aquele gato lá que eu falei pra você lá, que ele é malvado. E esse aqui é a Bob aqui, ó. Eu não sou malvado não, Dog. Para de me botar, fazer caveira pros outros que eu acabei de conhecer, para com isso. Edubal, vai, vai. Ah, ele falou de você, gato. Mas tudo bem, mas eu quero saber dessa gatinha aqui. Que isso? É, vem cá, aqui na minha cidade, que eu sou do campo, sabe? A gente se cumprimenta com um abraço. Vem cá, deixa eu ver. Nossa, mas você se cumprimenta com um abraço também? Que legal, adoro abraçar. Que isso, rapaz, olha. Cheirosa também, né? Gostei. Ah, obrigada, eu tenho cheiro de rosa. É, gostei, viu, gatinha? Que papo é esse? Ó, rapaz. Tá encostando aí já na menina. Já chega assim, rapaz. Oxi, oxi. Então, tá encostando assim na menina, tá maluco? Só porque esse aqui é cachorrão, tu quer ser também, é? Isso, porque só tem um cachorro aqui, ó. Vambora, vai, eu vou te apresentar lá na sala de aula, então você vai se dar com a gente, né? É, se tiver uma gatinha pra me apresentar, eu tô aqui, viu, irmão? Vou apresentar o caramba, viu? Vou te apresentar o Bumba, rapaz. Tchau, Day Dog. Não apresentar a menina pra ele, não. Ele parece ser mais cachorrão do que tu, Dog Day. Olha, eu vou pra aula, deixa comigo. Vou apresentar Mr. Light. Não apresenta a Hop não, pelo amor de Deus. Aí, ó, sala de arte aqui agora. Ih, rapaz, tá a Craft aqui, achei que tá Mr. Light. Oi, Craft, bom dia, tudo bem? Como é que você tá? Oi, Day. Eu tava analisando um quadro que eu acabei de fazer. É, você já tá aqui trabalhando nas artes, hein? Caraca. Ei, quem é esse? Ó, esse aqui é o meu irmão, o Day Dog, ele é do campo, ele vai fazer umas aulas com a gente aí. Oi, Day Dog, tudo bom? Eu acabei de chegar e eu acho que já encontrei meu raio de sol, é você, viu, gatinho? Que isso, cara? Ô, raio de sol sou eu aqui, ó, rapaz. Eu não sabia que ele era tão charmoso. Por que você não contou que tinha um irmão? Ele tem um pouco de vergonha, mas não se preocupa, gato. É, esse desenho aqui foi você que fez? Foi sim, eu tava tentando fazer algo mais abstrato, mas eu acho que acabou parecendo uma árvore. Ah, nossa, eu consigo sentir a intensidade desse quadro, sabe? Eu consigo ver que ele tá vivo e que você dedicou todo o seu esforço nele. Eu também consigo ver, olha só. Todo o esforço que ela fez com o vermelho, que ela adora vermelho, né? É, adora vermelho, é verdade. Tá bonitão. Muito obrigada. Você tava procurando alguém? Porque eu vi você falando The Light. É, que eu vim pra sala, né? Eu achei que a professora já ia estar aqui, mas só tava você, né? Perigo. Eu acho que eu já encontrei, Dog Day. Se quiser me deixar por aqui, tudo bem. Não, aqui, ó. Você tem que ir lá pro diretor, entendeu? Você tem que ir lá assinar os negócios lá pra você poder estudar aqui. É lá no último andar, só subir, tá bom? É um prazer conhecer você, Day Dog. Tá bom, Craft, eu te encontro mais tarde, né? A gente se vê por aí. Enquanto, caramba. Olha só, acertou meu nome de primeira, quem diria? Os papinhos desse meu irmão aí, ó. É, já passou um bom tempo. Será que o meu irmão já conseguiu fazer as coisas lá com o diretor? Duvido, do jeito que aquele cara é burro lá. Nossa, ele tá camodem. Eu quis te fazer essa canção. Se pudesse fazer sentir. Que esse cara tá fazendo aqui o meu coração. Olha como ele canta, né, Bob? Ele só bate por ti. O que que tá acontecendo aqui, hein? O que que esse cara tá cantando aí? Vocês estão morrendo de ouvido? Tá doendo meus tímpanos esse negócio aí? Doendo, não? Ele tá com mó bem, do que você tá falando? Pois é, ele tá com mó bem. Tô cantando. Então, qual horrível? A gente não tem tecnologia em casa, então a gente tem que tocar um violão, sabe? Eu canto muito melhor que esse cara aí. Ah, então canta aí pra nós ver. Pega aqui, então. Ai, desgraçado. Vai, Dog Day, eu nunca vi você tocando na vida. Não, essa daqui não é a mesma que eu tenho lá em casa. Eu acho que não vai dar certo. Eu vou cantar a capela, ó. Segura aí. Então, vai lá então, vai. A capela? Tá bom, vai lá. Seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração o quê? Alegre. Vai, irmão. Me dê a mão. Caramba, calma lá, Dog Day. Calma aí, irmão. Calma, não precisa disso, espera. Tá tão mal assim, é? É que você acha que você subiu umas 5 oitavas a mais aí. É, eu acho que os gatos aqui da vizinhança acordou, viu? Ih, acordei o Catnap, vou ter que ir lá conversar com ele. Pera aí, Catnap! Vai lá, irmão, vou continuar aqui. Catnap!
Delight, né, Pi? Oh! Ei, tu não acordou com a minha gritaria, não? Os caras falaram que os caras tinham acordado. Acorda aí, rapaz. Acorda. Vamos, que tá fazendo assim, cachorro? Me deixa dormir. Acorda, rapaz. Me deixa em paz, seu cachorro. Me deixa dormir, me deixa. Que dormir, plena, 2 horas da tarde. Você tá dormindo? Acorda, então, tá de madrugada aqui ainda. O que que tu quer? Madrugada virou coruja, é? Ai, meu Deus do céu. Pode mais nem dormir aqui nessa escola. Mas o que é que tu quer? Fala, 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 fala. Tô precisando da ajuda da vossa senhoria, já que você é do mal. Ai, eu tô precisando de 10 mil reais. Vai me dar ou não? Rapaz, viu? Se fosse um realzinho, até dava, entendeu? Mas 10 mil reais é como tu quer. O que que tu quer? Vai, fala. Precisa de que ajuda. Depois eu faço o pix pra você. É pra matar quem? Seguinte, tá ligado meu irmão Day Dog, né? Sei, sei. Aquele bonitão lá dos olhos claros, né? Tu achou ele bonito, é? Ele é bonito, sabe? Ele tem uma pele tão mais clara que a tua. Ele tem uns olhos azuis, né? De frente de tu. Ele é fortão, ele é alto também, né? Você acha que ele é mais bonito que eu? De acordo com essas características, não, né? Não tô entendendo você, não. Ó, se lasca, ó. Eu preciso da sua ajuda. Vai, ajuda pra quê? O cara tá roubando todas as meninas da escola aí. Precisa acabar com ele. Ué, não tá roubando a minha, tá de boa, então. Ih, mas vai que ele rouba aí. Você não vai me ajudar, não, cara? Vai que ele rouba a Hop. A Hop só tem olhos pra mim. Eu amo a Hop me ama. A gente se entende. Nada demais vai acontecer. Ué? Olha lá, ó. Tá com a tua Hop, viu? Vamos matar aquele desgraçado agora, Dagny. Vamos, vamos. Eu tenho um plano. Siga meus bons. Vem comigo. Bora, tô atrás de tu. Se liga, Cat Dep. Eu tenho uma ideia maneira, maneira. Eu quero matar aquele desgraçado. Eu quero matar aquele desgraçado, Dagny. Calma lá, rapaz. Manda ele direto pra rota que ele voltou. Manda ele direto pra rota que ele voltou. A gente mata em último caso, ó. Se liga. A gente vai pegar o refrigerante. Beleza. Vai pegar esse laxante que por um acaso eu carrego comigo. Eita. Entendeu? Tu vai botar essa baleia aí dentro? Ah, creio que sim, ó. Vou te guardar aqui, ó. Deixa eu abrir aqui, ó. Abri a latinha aqui, ó. Abre. Aí a gente bota aqui dentro. Bota a balinha aí dentro. Chacoalha um pouquinho. Beleza. Olha que ele tomar e vai ficar por horas cagando. Tá engasgado? Tá engasgado? Tosse. Bebe um pouco de refrigerante, Melhor. Saiu aí. Tá bem? Passou, obrigado. Ô, gostosinho, isso aqui é sabor novo, eu acho, ó. Se liga. Deixa eu dar só um golinho aqui. É gostosinho, laranja com limão, parece. Nossa, mas diferente. Tá realmente gostoso, Dagny. Gostoso, eu falei, né? Me dá mais aqui, me dá mais. Pega aí, pega aí. Ai, tá dando um ribuliço aqui, Dagny. A gente tomou um negócio com laxante, cara. Mas é burro, é de ser burro. Ai. Banheiro. Procure banheiro, vai. Não vou chegar a tempo, meu Deus do céu. Eu vou soltar o rato do macaco, espera. Ai, a topeira já tá saindo. Eu fui no feminino, que se lasca, tem ninguém aqui. Que barulho é esse? É, vocês ouviram o que eu ouvi também? Tá, pois é, né, que negócio nojento, sei lá. Ai, eu tô passando mal ainda, rapaz. Esse teu plano aí foi horrível, filho. Onde é meu estômago aqui? Nossa, agora vai ser do meu jeito. Agora. Vai ser do meu jeito aqui agora. Qual que é o teu plano? É, onde é que o diretor botar o armário dele? Eu tô com uma coisinha especial aqui pra ele. É esse primeiro aqui do canto, ó. Ah, esse primeiro aqui, vem cá então. O que você vai fazer? Olha o que eu trouxe aqui, ó. O que você trouxe? Foi vários dias te cutucando assim, ó. Como assim vai vir me cutucando aqui, rapaz? É pulga isso daí? É cheio de pulga que eu catei. Meu Deus do céu. Sai de perto. Eu vou botar tudo aqui no armário. No armário dele, eu vou botar tudo aqui. Mas o pote não tinha que estar fechado, porque tá aberto. Não, mas pra quando elas saírem, né, aí catar tudo eles. O negócio que... isso aqui tá meio fechado. Não vai sair nunca com essa água aqui. Esse pessoal da cidade é estranho assim mesmo? O que eles estão fazendo? Não sei, eu não sei o que tá acontecendo, não. Gente, vocês estão bem? Estamos só fazendo um teste na fonte aqui, se tá bom pra tomar banho. Isso. Pra vocês depois, relaxa, se preocupa. Eu, hein? Que coisa estranha. Tá bom, vamos embora então? Vamos. Vocês são estranhos, meninos, que horror. Catnap, a gente tem que dar um fim nesse cara, hein? De uma vez por todas, não aguento mais. Eu já falei, vamos matar ele. Ah,
pode ser. Obrigadão, meu irmão, por vir me acompanhar aqui na escola, entendeu? Eu esqueci meu caderno, rapaz. Eu tava ocupado, eu tava quase marcando um encontro. Marcando encontro, é? Como assim? Eu tava quase marcando um encontro com a Craft, mas vai, o que que tu quer? Não, eu só vim pegar meu caderno ali, entendeu? Ah, então vai logo, pega, vai. Você já conhece a sala, como é que é? Não, não faço ideia de onde é. Entra ali, é mó bonita a sala. Ah, é pra essa primeira aqui, eu posso entrar? Pode entrar, tá, à vontade tá, aí, tá ó. Tá bom, vai. Onde é que tu deixou esse livro? Ah, deve estar aí no meio da sala aí, ó. Gatinho, gatinho bonzinho. É. Gatinho. Gatinho bonzinho. Ah! Meu Deus do céu, ai, que medo. Ai, Dragão, o que é isso? Tem um gato gigante aqui. Essas coisas de cigar de cidade grande aqui, eu vou voltar pro meu sertão, isso sim, adeus. Boa, vai-te embora, Dendog desgraçado. Nunca mais volta aqui não, pilantra. Boa, Catnap, valeu, viu? Agora sim, as meninas tudo nossa de novo. Vem, Catnap. Não, Catnap, para. Sou eu, Dog Day, sai, não sou o Dendog não. Sai, Catnap, desgraçado, volta normal. Te dei um sorte, te dei um mar pra ganhar seu coração, você é... Se isso aí tá melhor, não sei. Nossa, você forçou muito pra ficar pior. Eu forcei pra até perdi a voz pra fazer. Eu ia cantar o Legião Urbana aqui do nada.